Bem, gente, na semana demais, eu estou demais com o Ronaldo Abas, essa grande figura aqui na Tempos, ele que é parceiro aqui junto com a Power. Primeiro nessa parceria, junto com a Tempos, nesse showroom fantástico que hoje tem LG aqui, que você vai saber. Tem telão dele, hoje... tem automação, tem muita história aqui hoje. Tem, sim. É. A Tempos, na realidade, é um conceito que foi criado pela diretoria, né? Uhum. E, graças a Deus, nós entramos para cobrir uma parte que faltava e cada dia que passa está havendo um complemento. É, por exemplo, nós fechamos, a Tempos fechou com a Samsung a parte de sistema de segurança. Então hoje nós podemos dizer que nós temos o melhor sistema de segurança hoje para oferecer para os nossos clientes. É um produto que interage com todas as automações que nós trabalhamos do grupo Legrand também, né? Então hoje nós estamos aí. O nosso mix de produto, ele é muito fortalecido com os parceiros hoje que nós temos. A Tempos, na realidade, é o que eu disse, é um conceito em que... qual é a ideia principal? É o cliente sair daqui com todas as soluções possíveis. Automação, LED, projeto, sistema de segurança... áudio, vídeo, né? Mas agora vem cá, hoje nós temos a LG, vou conversar com o Alexandre. A LG hoje o grande boom hoje vai no nosso encontro hoje é a LG, onde nós procuramos trazer equipamentos corporativos. Ou seja, você quer fazer uma lanchonete, de reunião, um escritório, então você tem equipamentos específicos para isso. Restaurante também? Exatamente. E você com uma assistência aqui total para montagem? Com certeza. Dando uma canjinha que não é da LG, está entrando um outro parceiro grande que nós temos, que é a Optoma, que são os projetores. É um projetor que ele... Aqui? Ele joga a imagem aqui a menos de 50 centímetros ali? Exatamente. E percebe que nós não estamos usando tela, nós estamos usando uma parede. Aqui. E você pode fazer esse tipo de projetor interativo. Bem, você tem um atendimento personalizado aqui dentro da Tempos. Com certeza. Aqui dentro tem o seu showroom. Aham. Né? Tem um contato com arquitetos, profissionais e até o próprio cliente, não é isso? Exatamente. Dando um atendimento. Exatamente. E hoje, dentro desse conceito que nós estamos, por incrível que pareça, o nosso limite ele expandiu. Hoje nós atendemos clientes na Bahia, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo. O mais importante foi isso, a solidificação com algumas empresas. Sem dúvida nenhuma, a LG... É um ícone mundial, assim como nós estamos com o sistema de segurança da Samsung, nós temos agora o Grupo Legrand por trás, com todos os produtos disponíveis na parte de automação, sonorização, entendeu? Então, quer dizer, é um serviço completo. www.powerht.com.br. Parabéns. Vamos tomar uma champa agora? Vamos. Eu vim aqui só para trabalhar. Vamos tomar uma champa. Ninguém de ferro. Parabéns aí. Obrigado. Obrigado. Bem, estou tendo o prazer de conhecer aqui o Alexandre Fontes, ele que é o gerente da produto da LG, que está me dando uma aula, literalmente, aqui hoje de visual, de transparência, de imagem limpa, que é que a gente gosta aqui na telinha. Exatamente. Estamos aqui hoje para fazer uma pequena demonstração dos produtos, dos monitores da linha corporativa que a LG tem hoje disponível. Vocês vão ver aí, temos toda a parte de video wall, monitores de grandes formatos e alguns formatos diferenciados. Bem, uma parceria aí com a nossa Power e com a Tempos. Né? Exatamente. Hoje a Power e a Tempos são duas empresas que a LG está com parceria aqui em Belo Horizonte para poder fazer toda a parte de distribuição e toda a parte de instalação e serviços com os nossos produtos. Esse showroom que está aqui durante uma semana, são quantos modelos ao todo? Hoje aqui nós não temos muitos modelos, tá? Os modelos especiais seriam o monitor espelho. Você tem toda a parte de um monitor e um espelho já embarcado. Então você tem aí uma série de usos para esse produto, desde uma loja, um comércio e até mesmo um banheiro feminino, onde você pode colocar um espelho e junto com isso fazer uma propaganda de alguma empresa de cosmético, alguma coisa do tipo. Vale ressaltar que são todos comerciais, preferencialmente comerciais, embora tenha adequações. Sim, sim. Hoje são produtos que são destinados para a área comercial,
Por quê? Devido à grande resistência que tem o produto, estamos falando de produtos que chegam a trabalhar 24 horas por dia, 7 dias na semana e a vida útil dele de 50 mil horas. Ou seja, comparado com uma TV, você tem até 4 vezes mais a vida útil de uma TV. E toda aplicação e suporte já adequado. Tem outra adequação ali. Esse daqui é um monitor de 86 polegadas no formato Ultra Stretch. Qual que é o grande diferencial desse produto? O formato dele. Você tem a condição de colocar 4 conteúdos diferentes dentro do mesmo monitor e você fazer a exibição. Ele pode ser usado tanto na horizontal quanto na vertical. Esse céu aqui, estou vendo estrela cadente caindo. Essa tela é fantástica também, né? Esse é o nosso modelo de videowall. Essa é a nossa tela mais simples. Dentro de um padrão de videowall, nós temos diferentes tipos de bordas. Esse é um monitor de 47 polegadas com a borda, imagine só, na junção da borda dos dois monitores, 4.9 milímetros. Porém, a LG tem um lançamento recente que a borda dele é a mínima, ela chega a 1.8 milímetros. Você pode, no bom sentido, né, manusear qualquer problema que houver com uma dessas telas? Sim, exatamente. Todos os monitores da LG, eles são conectados à rede e eu consigo ter um gerenciamento remoto desses monitores. Tanto o monitor em si, que seriam as funções de ligar, desligar, alterar configurações dele, quanto o próprio conteúdo. Eu posso ter uma empresa com vários escritórios espalhados pelo Brasil inteiro e a partir de um único ponto eu faço a administração desses produtos, de forma simples e de forma centralizada. São produtos especiais, são produtos que requerem um pouco mais de atenção na hora da instalação, então toda a parte de instalação física, toda a parte de instalação lógica, hoje o Ronaldo, a Power, consegue auxiliar nessa parte. Prazer. Não. Grande abraço. Prazer. Prazer. Eu que agradeço. Lorena, Lorena, eu tô aqui hoje e amanhã eu tô aqui. Amanhã é outro motivo. Qual é o motivo? Degustar as belezas dos papéis de parede. Nós estamos com uma coleção muito bonita aí de papéis importados da Decorar Exclusive. É, mas elas vão ficar aqui um tempo. Vão ficar aqui essa semana. Vocês representam, é isso? É um parceiro nosso que representa. Agora, tem uma loucura aqui que o Marcelo está me falando. Pega aqui que eu estou com o microfone. O que é isso aqui? Isso aqui são mero adesivos? É um papel de parede magnético aqui. Ó. Então, pode colar adesivos, recadinhos, frases. Mas o papel, vem cá, vamos passar. O papel é esse aqui. Ele é magnetizado. Esse aqui. Esse aqui é o papel. Ele é magnetizado. São lâminas. São lâminas magnéticas. Magnéticas. Como essas de geladeira, né? Então a pessoa um pode. Quarto de moça, de mocinha, então de tudo de nada, de criança, de menino, né? Quer montar cada dia um personagem, mudar. E essas lâminas, né? Elas são vendidas também avulsas, independentes? Vendidas qualquer no mercado. Qualquer lugar, essas lojas aí que vendem esses adereços aí magnéticos, tem muita opção. Tá. De tabela, nós temos aqui uma exposição também, de quem é? A exposição do artista Anderson Horta. São figuras, né, de animais, e a proposta dele é humanizar os espaços urbanos. Então, são figuras diamantadas, em polipropileno e retroiluminadas. Fico aí também... Esta semana, a semana da Demais. É uma loucura essa semana da Demais, é uma coisa de louco. Agora, fora disso, você... A sua praia mesmo, no bom sentido, são as luminárias. São as luminárias. Que é a origem da templo, né? Isso. Aqui é um templo, né? Da iluminação, da luz. Nosso showroom aqui, então, né? Itinerante. Não, é fixo, né? Nós temos aqui 4 andares. O primeiro com a linha decorativa. O segundo andar, a iluminação técnica. O terceiro andar, corporativo, áudio e vídeo. O quarto andar, as luminárias importadas. Então vem cá, gente. Quem está precisando de luz... Cortina, é um banho de casa. Vem pra cá que tem tudo aí pro seu showroom. Eu atendo o mercado mineiro e principalmente a Power, né, que é uma parceira muito grande da Templos hoje no mercado. E hoje a gente está
Entrando na parte de automação profissional, com relação à automação residencial, nós compramos no segundo semestre do ano passado a Vantage Controls, que é basicamente uma das maiores fabricantes de automação residencial do mundo. E dentro dela nós temos também a parte de Nuvo, que é a parte de sonorização profissional. E além disso, a gente conseguiu fazer a integração desses dois sistemas junto com o renomado sistema Betsino de automação residencial, com uma diversa gama de acabamentos de luxo, prêmios, onde os arquitetos decoradores enxergam um valor agregado muito forte e que basicamente a gente está indo muito bem dentro desse estreitamento de laços.